A morte de uma jovem depois da reação a um contraste na veia deixou muita gente insegura para fazer o exame. Mas os médicos garantem que a reação só acontece em casos específicos de alergia ou em pacientes com problemas de rins ou de coração. Os aparelhos são parecidos, mas os exames têm funções diferentes. A tomografia mostra imagens radiológicas, tipo o raio-x, já a ressonância através de campo magnético. A tomografia ela usa radiação e a ressonância ela não usa radiação. Para um exame mais nítido, em determinados casos, os médicos pedem o uso do contraste, uma substância à base de iodo, no caso da tomografia, e gadolínio, na ressonância. Esse médico radiologista diz que a possibilidade de reação é raríssima. É muito raro os episódios alérgicos a exames contrastados, principalmente na ressonância magnética. O contraste é solicitado quando o médico precisa ver melhor os órgãos, vasos ou tecidos. Apesar de serem raríssimas as incidências de reações, pacientes que tenham alergias, como por exemplo a frutos do mar e também problemas renais, precisam de mais atenção. No contraste iodado, a preocupação seriam as alergias, né? As reações anafiláticas. E a reação renal que pode dar, porque ele agride o rim. Se a gente hidratar bastante o paciente antes e depois do exame, não tem problema. O rim está muito ligado ao coração. Então, quando a gente tem um problema renal e a gente começa vamos supor que ele fez uma disfunção renal 2, 3 dias, isso já não é de imediato. Vamos supor que ele reage assim e começa a ter um problema no rim, né? E começa a diminuir a diurese dele. Quando acontece isso, ele aumenta o volume sanguíneo e pode dar alguma complicação e uma descompensação cardíaca para quem já tem problema cardíaco. O assunto dos contrastes nos exames de imagem nunca foi motivo de muita preocupação de pacientes até a morte da funcionária pública Bruna Nunes de Faria, de 27 anos, durante um exame de ressonância. Segundo relatos da família, ela apresentou complicações após tomar contraste em uma clínica particular de Goiânia. A Polícia Civil apura se foi mesmo a substância que provocou a morte da jovem. Para a segurança do paciente, é fundamental que ele informe todas as possíveis reações com medicamentos, se tem claustrofobia, por exemplo, já que a máquina que realiza os exames é como um tubo bem fechado. E pedir também para a equipe médica fazer testes se forem necessários. A gente pode usar algumas medicações antes mesmo de fazer o contraste na ressonância ou na tomografia. Só que em casos leves que ele vai conseguir contornar essa reação. Casos moderados e graves, eles precisam de um tratamento e um suporte mais ativo. Olha, eu acho que esse laudo vai ser muito esclarecedor, viu, sobre a morte dela, o que de fato aconteceu. Uma interrogação muito grande. Pelo que eu entendi, ainda continua um tanto confuso. E se você tem essa alergia? E se você tem problema de coração ou você tem problema de rins e não sabe? Porque eles apenas perguntam se você tem ou não tem, né?